Muito bem, a gente está de volta e agora eu quero te oferecer a revista Fique Leve, que é um presente da gente para você. Olha que interessante, quando Deus criou você, ele pensou em todas as coisas que seriam importantes para você viver bastante e com qualidade, sem doenças, sem problemas. E é claro que com a chegada do pecado a esse mundo, a gente enfrenta muitos desafios que não estavam previstos, mas Deus também pensou que a gente poderia ter um plano melhor, um caminho melhor para se viver. E é por isso que a revista Fique Leve é legal, porque você pode estudar com o pano de fundo do plano de Deus para a sua vida, quais são aquelas questões que você pode e deve melhorar na sua vida para que você seja realmente uma pessoa cheia do Espírito Santo. Inclusive, esse é um dos temas aqui da revista Fique Leve, que traz na última sessão aqui três assuntos sobre prevenção, sobre saúde e salvação e também como o seu corpo é um templo do Espírito Santo, um templo, uma morada de Deus. Quer estudar mais sobre esse assunto? Tá curioso? Pois bem, liga aqui pra gente, 0 operadora 12 21 27 31 21 ou manda um WhatsApp, 0 operadora 12, 0298100-1615, aí você manda um textinho pra gente, manda um WhatsApp mesmo. Ó, quero a revista Fique Leve, a revista que a Teru oferece lá no Vida e Saúde, e a revista vai chegar aí pra você sem custo nenhum, não se preocupa não, tá? É só preencher direitinho com os seus dados, capricha na hora de colocar o CEP, corrige lá pra ver se o número da sua casa, do seu apartamento tá direitinho, pra que a revista chegue pra você e não pro seu vizinho. Combinado? Bom, agora é o seguinte, é hora de Minha Horta na Cidade e o Siloé Oliveira hoje ensina a gente a fazer compota de pera usando alguns vidros. Vamos dar uma olhada nessa ideia. A colheita de pera aqui nos Estados Unidos acontece no outono. Colhi muitas cestas e resolvi fazer peras em conserva para prolongar o uso por todo o inverno. O processo não é tão difícil. Vou te mostrar como fazer sua própria pera em conserva sem o uso de química. Me chamo Siloé Oliveira e um dos meus interesses é a autossuficiência. Confira minha jornada rumo à sustentabilidade nesta Minha Horta na Cidade. Primeiro, lave bem os potes de conserva. Eu usei potes de vidros herméticos especiais para conserva caseira, que são resistentes a calor intenso e pressão. Esterilize os potes em água fervente por 5 minutos. Verifique se os potes não estão trincados ou com as bordas com beiras quebradas. Isso pode comprometer o processo de selamento. Esses potes são comuns aqui. No Brasil, você pode encontrá-los pela internet. Eles têm uma tampa especial para o processo de conserva caseiro. A tampa só pode ser usada uma vez. O vidro pode ser reutilizado. Não se deve fazer compotas com potes comuns, como os comprados em loja. Enquanto os potes esterilizam, escolha peras maduras, lave-as bem e corte em 8 pedaços, retirando o centro com a semente. Se você quiser, você pode descascá-las, mas eu estou fazendo com a casca mesmo. É importante retirar a área de semente, porque pode tornar a sua conserva amarga. À medida que você cortar as peras, coloque-as em uma vasilha com água para que não oxidem. Fazer conservas em casa pode até parecer perigoso, e às vezes pode até ser, se você não for rigoroso em seguir as instruções corretas e não usar equipamento adequado. Retire os potes de água com cuidado e deixe esfriar. Fazer conservas com açúcar é mais fácil e seguro. Para fazer a calda, use 6 copos de água para 3 copos de açúcar. O risco de botulismo, especialmente com conservas sem muito açúcar, é sério. Pode até causar a morte. Portanto, pesquise bem sobre o assunto antes de fazer uma conserva de longo prazo que não é guardada na geladeira. O açúcar ajuda a estabilizar a cor e consistência das peras, além de servir como adoçante. Misture a calda e deixe ferver. Para garantir a preservação segura das peras, elas precisam ficar em um ambiente hermético, estéril e ácido, como da calda de açúcar dentro de um pote hermético esterilizado. Esse ambiente hermético, estéril e ácido previne o crescimento de bactérias como a do botulismo. Retire a água das peras e, com o auxílio de uma escumadeira, coloque elas dentro da calda fervendo.
Tome muito cuidado, porque a calda estará muito quente e pode causar queimaduras profundas. Deixe a panela levantar fervura de novo. Isso pode demorar uns 5 minutos. Não cozinhe demais, senão elas vão se desintegrar mais tarde. Retire a panela do fogo e, com o auxílio de um funil de boca larga e uma concha, enche os potes com a pera em calda. Elas ainda cozinharão dentro dos potes, então nessa etapa é muito importante não deixar elas cozinharem, somente levantar fervura. Usando uma colher, encaixe os pedaços de pera bem dentro do pote. Não deixe a calda cair nas bordas do pote. As bordas precisam estar completamente limpas para que aconteça o selamento com as tampas. Lembre, nesse vídeo eu estou meramente mostrando minha própria experiência em fazer conservas de pera. Eu não sou especialista em preservação de alimentos. Comida preservada de modo inadequado pode até ser letal. Saiba o que você está fazendo, pesquisando mais sobre o assunto. Complete os potes com calda, deixando por volta de um dedo de espaço de ar em cima. É importante que todos os pedaços de pera estejam submergidos em calda. Use água fervente e um papel toalha novo para limpar as bordas dos vidros, retirando qualquer resíduo de calda que possa ter respingado. É essencial garantir que as bordas estejam limpas. Põe as tampas especiais dentro de água quente, mas não fervente, para não estragar o selo. Use uma ferramenta magnética para posicioná-las em cima dos potes de vidro. Somente use tampinhas novas. Nunca reuse, porque o selo já não estará válido. Coloque os anéis, fechando as tampas. Não aperte demais, mas feche direito. Pegue os potes com uma ferramenta apropriada, ponha dentro de uma panela com água fervente. Se você vive perto do nível do mar, deixe seus potes de 1 litro ferverem por 20 minutos. Se você vive acima de 1000 metros de altitude, deixe os potes ferverem por 30 minutos. Comece a contar o tempo assim que a panela voltar a ferver. À medida que ferverem, o calor e a pressão vai aumentar dentro dos potes. Isto vai esterilizar as peras. Quando acabar o tempo, retire do calor os potes e deixe descansando em local sem vento frio por várias horas. Quando esfriarem por completo, retire os anéis e verifique se a tampa ficou bem selada. Ela vai ter criado um vácuo. Se as tampas estufarem ou perderem o selo sozinhas, é porque a conserva está contaminada. Jogue fora sem consumir. Guarde em lugar fresco e escuro. Essas conservas terão validade de 3 a 9 meses. E quando você abrir, tem que estar com cheiro agradável de pera. Muito bem, obrigada, Siloé. Olha só que ideia legal. Tem que fazer com cuidado para dar certo, você viu, né? Agora é o seguinte, a gente faz um rápido intervalo e na volta você confere essa receita deliciosa de bolo de sorvete. Você não quer perder por nada, né? Nem eu. É rapidinho, a gente vai ali e já volta.